Kita harus subscribe, nuhanya butang notifikasi, atau nuhnya kita boleh sila lebih lakon informasi pun usi ami. Obrigada. Deputada bancada Senarte Carmelita Caetano Muniz Bajemen ia Parlamento Nacional Quarta ne hateteng Partido Politico ka Cidadão Independente nebe atu kandidata ang ba Presidente Republika ten ki hein decisão ka anuncia kalendário husi chefe Estado kona ba eleição. Tambane deputada Comissão ANE considera la iha ética política quando adianta ulu candidatura antes Presidente República sidauk anuncia calendário sidauk bele halu ulu campanha hodi pronuncia candidato. Hau orgulho iha feto ida brani atu ba kandidata, fiarang los ba kandidata, hau orgulho, lidar feto hau apoio, hau orgulho. Mai be, mesmo que feto ita orgulho, mai be ita mostenki, exige e tem efeito maluco, né? Cumpre lei, cumpre procedimento sira, mas tem que ir a ética política, e também é importante. Tamba, a senhora da candidata Agne, nemos lori era cargo nessa vice-primeira-ministra, mas nessa ministra solidariedade social. Tu ética, política, hau, la concorda ali. Hau la concorda tamba, ita bele emane bele halona pre kampanya na realidade hau hare hau assisti kata ema balu komesa na uza kamizola ho senhora Berta ni oi nene no dar kampanya na ne pre kampanya na. Chefe bancada PD Antônio da Conceição Calohan afirma to agora PD se dá bele pronuncia nia candidatura ruma tamba respeita regras no competência presidente república atu anuncia ulu calendário ba eleição. Ami parte ho princípio gata ka agora la os tempo atu colia lai candidato C tamba tem que primeiro respeitamos função órgão soberano serenia presidente da república tem que decreta ulu lai loram ba eleição. E ho sineba maka foi bele a apresentação de candidato. Mas que nune, presidente Comissão A, nebe trata assunto constitucionais no Justiça, Joaquim dos Santos sublinha, cidadão roto ir direito a to expressa nia candidatura, ba público, inclui pessoal nebe assume rela cargo Estado União. Deputado Fretelin Nemos declara, banhira cidadão oficializa candidatura ir tribunal, cidadão bele suspende candidato nia mandato ka cargo ruma Estado União. É, mas liberdade de expressão, né? Ita to bando palika. Né, proseso né resigna. Agora ni fihan declaração político para resigna angka. Né, la prejudica ni serviço. Ta proseso. Se ni hatama ona kandidato né, form oficializa ona mak né, proseso né hau hene. Ni hene cidadão. Hene se itu mercado be. Faan modo né. Faan lai to. Kita emang balo gosta kare. Ni ta proseso ida. Se ema gosta, ema sosa, ema la gosta, ema la sosa. Mas oficialmente, pahu quando Presidente Republik decreta una be calendário be eleição ne, periodo de apresentação candidatura, ne ho todo tem que vai a CNE na, o estai, tribunal. Honune, chefe bancada Kunto Olinda Guterres reconhece Kunto mak adianta nia candidatura, mas bela os oficialmente. Olinda esclarece ne hanesan pronuncia internal ba partido ne quadros no militante sira. E a pois, be, ora se da kun ame partido político ne aminia. Ne aminia, ame declara ba ne ema, ame mo sakara ame hakara khalu hare ame ema ne be husi municipio. Ame hakara hare ame forsa to ne be. Ha, idem ham kandatu. Kandatu ne mo laosa ama tahadau mau sira ni ne be. Poder rumah kan ya lah ya, mabe tuir lei, memang nuna dulu, mabe am sida bu publika mas presiden tribe iya, am se kumpul. Presidente Partido Kunto, atual vice-primeira ministra no Ministra Solidariedade Social no Inclusão, Armanda Berta, declara nia candidatura ba Presidente República período tinang 5 Mai iha inauguração sede nacional Partido Kunto, Lorong Hat, Fulan Zulune. Enquanto Partido Selo to agora se dá pronuncia nia candidatura ruma ato compete e realização presidencial tinang ring rua runu reseng rua. Fátima Pereira, Elio Gaio, GMN.